gente, no vídeo de hoje, eu tô aqui no Roblox, junto com a minha irmã! Oi, gente, tudo bem? E hoje, nós estamos aqui no Uno! Crazy 8S, minha gamer! Uno! E hoje eu estou aqui para arrasar e lacrar! Não, eu que vou arrasar e lacrar, não olha na minha tela, por favor. Olha, estamos aqui numa vibe junina, né? Aí a gente tá procurando jogos meio juninos pra gravar. Não sei se Uno corresponde a junino, mas é uma competição, gente, entendeu? Gente, faz muito tempo que eu não jogo Uno. Eu também, Biagrama. Quero verde. Isso é de comprar? Ah, tá, não. Como que você sabia que eu não tinha verde? Toma aí também pra você largar de ser bobona. Entendi. Sua bobona. Tá bom. Toma, minha você gamer. Você faz o que você quiser e o que o seu coração desejar. Realmente. Realmente, é exatamente isso que eu faço. Tá difícil aí? Tá difícil. Eu não tô tendo nada. Ah, escolhi a cor errada. Ah, obrigada, talvez, não sei. Ah, eu me ferrei. Ah. Ai, que bosta. Nossa, eu escolhi a cor errada. Aqui, pronto. A cor certa é essa. Ah! Bloquei você. Ah, que interessante. Saquei um 9. Vamos lá, hein? Nossa, só não tem essa cor, né, amor? Aqui. Não, aí Bia Gamer. Crazy, tá com outra dessa. E aí? Tchará! Você roubou. Roubei. Roubou. Roubei. Roubou meu coração. Sim, roubei seu coração. Ah, não, mano. Mas aí eu roubei a partida também. Gente, eu não vou pôr nem contagem de vitórias, porque senão eu choro conforme eu for editando, sabe? Vão vocês aí, enquanto vocês estão assistindo o vídeo. Vão aí, ó, comentando quantas vitórias a gente teve, pra no final a gente saber o resultado de quem venceu. Que provavelmente não vai ser eu. Mas. Quem comemora a vitória antes da hora também. Não sei, gente. Às vezes, se você que tá assistindo esse vídeo tá torcendo por mim, já manda aí a sua torcida. Eu tô com duas cartas. Não ligo. Eu ligo. Não ligo. Ligo muito. Eu não ligo. Mas eu ligo muito. Eu não ligo. Nossa, é assim? A revanche vem logo em seguida? Devia ter como fazer espelho nisso aqui, ó. Toma outro set, ó. Então, deve ter uma opção pra ativar, não tem não? Mentira. Ah, nem! Nem ferrando! Não tem um não, menina. Eu sou muito boa. Não, você tá roubando. Eu acho que se eu criar a partida, eu ganho. Não acho. Eu acho. Não acho. Ah, gente, poxa, você que tá assistindo esse vídeo, você não tá torcendo pra mim, eu tô ficando triste. Bota pra mim. Bota pra mim de novo. Vai, mulher, meu Deus. Saco essa, vou escolher essa. Aí você compra... Aí eu te bloqueio. E aí eu jogo essa. Aí você compra mais dois. Oh, meu Deus. Aí eu compro uma carta, porque eu não tenho mais. É, aí você compra mais quatro também, porque tá é bem importante. Obrigada pelo mais quatro e pelo mais dois. De nada, amor. Voltou pra mim. Voltou pra mim de novo. Nove. Dois pra você. Dois de novo. Não tenho. Que pena. Eita, me lasquei. Isso eu tenho. Gente, o karma ele volta rapidinho, né? Aí vocês eu já tenho perceberam? Mais isso aqui. Ah, aí eu tenho um 7. Ah, e eu não tenho nada. Ah, tenho isso aqui. Eu dou a volta pra mim. Aí eu volto pra mim de novo. Aí eu jogo essa. Tá, aí eu jogo essa e tô de Uno de novo. Mentira. Ah, eu acho que é vermelho. Eu acho que a carta dela é vermelha. Ela vai ganhar de novo. Mano. Ah, não, Bia! Ô, gente, o que está acontecendo? Sem comentários. O que está acontecendo? Não tem nem como falar que eu sou ruim. Porque é o jogo que manda as cartas. E eu não tô colocando nem regra nenhuma, você tá vendo? Eu já ganhei 3. Ah, gente. 3, e as partidas não... Cada partida tá durando 1 minuto. Ai, gente. Cada partida tá durando 1 minuto. Tô sofrendo, Bia Gamer. Se eu perder alguma vez, eu já tô feliz. Eu ganhei 3 vezes, tipo ah, assim, ah, Bia, né? Gamer. Poxa, Bia Gamer. Isso, lança aí que você vai ver, ô, sua palhaça. Mas quando eu pegar pra sair sem carta também, eu me lasco. Ah, entendi. Entendeu? Entendi. Crazy! Nossa, que risada feia, né? Não entendi. Que risada feia que eu vi, mano. Foi muito feia essa risada. Muito horrível. Eu fiquei assustada. Ah, era pra ser uma risada maléfica, porque pelo menos eu ganhei uma vez, uma, né? Uma de três. Mas pelo menos eu ganhei alguma. Melhor do que a humilhação de não ganhar nenhuma. Mas ganhar nenhuma e ganhar uma é a mesma coisa. Que lógico que não, menina. Te só manca. Só que agora as minhas cartas estão vindo ruim. Nossa, as minhas estão péssimas também, Bia Gamer. Eu e tava aí? Saindo sempre com mais dois, essas coisas. Eu não tô saindo mais.
Na outra eu peguei mais 2, na hora que você me tacou mais 4. Vou ter que mudar pra isso aqui. Não tem problema. Mas eu não sei se é uma boa. É uma boa. Eu devia ter mudado não, pra é uma outra. Boa. É uma boa. Sim. Não, eu devia ter mudado. Crazy! Anem! Não, né! Toma. Nossa, que susto! Nossa, me caguei aqui. Meu Deus do céu. Que isso? Morreu. Gasguei. Ai, Jesus. Tá, e aí? Crazy. Mentira. Mentira. É mentira. Ah, tá. Ah, tá. Quase eu infarto, não minha infarte. Gamer. Seja feliz. Então sua última carta não é vermelha. Não sei. Que cor seria, então? Agora se não é eu vermelha? Tenho mais 2 cartas e não são da cor vermelha. Agora eu tenho 3. Ué, véi. Ixi, eu não quero mudar essa cor, não. Eu tô com um pouco de medo. Ixi, eu joguei essa. Vai, Binha. Ana! Eu acabei de comprar esse negócio. Você acha que eu não ia dar pra ele? Então, voltei. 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 Joguei essa. Ai. Olha minha última carta, qual que era? Era esse 6. Agora você se livrou dele? Sim, agora a outra você não vai saber nunca, jamais. Mano. Velho. E agora? Manor, seu tempo tá acabando. Vou jogar essa. Não! Não era! Era essa minha última, era um 2, amarelo. Nossa, Binha Carol. Gay. O quê? Ah, não! Ô, gente! 4 de 1? Ah, ah, não sei não. Entendi. Não sei não. Não, não foi isso não, Bia. Não, imagina. Lógico que não, menina. Lógico. Você tá doida, tô menina. Doida. Eu, hein. Nossa, que esse cara tá ruim. Nossa, minhas... Jesus as amado. As minhas são meio termo, sabe? Vai, então vai. Meio boa, meio amarelo, ruim. A gente começou assim. Vai aí. Me deu bloco já, já começou desse dei. Jeito. Voltei pra mim também, pra você largar de ser bobona. Tá bom. Joguei essa. Eu não tenho carta. Então, tenho um 5. Passe a T, amor. Toma aí. Toma um 6. Toma um 0. Toma um 3. Eu me lasquei. Eu podia ter dado crazy, mas eu não pude. Ah, Bia! E agora não vai poder mais. Eu ia deixar por última, mas eu ia ter que comprar mais cartas e você ia acabar... Fiz bosta. O quê? Esqueci de clicar no crazy. Nossa, mas você é burrinha a esse ponto? Que raiva. É, laiável. Olha que bosta que eu fiz. Olha a bosta que eu fiz. Olha parabéns, isso. Parabéns. Nossa, vou ganhar, vou perder essa por crazy. Ser burra. Comprar 2 e aí eu não tenho. Eu vou perder essa por ser burra. Ah, mas ninguém tem culpa que você é burra. Tá, então você não tem azul. Ah, mano, quem disse? Veio um agora. Que mentira. Toma outro. Toma essa. Toma essa. Toma crazy. Vamos, vamos? Ah, Manor! Ah, então acho que você tem vermelho. Me lasquei, eu não mudo. Ganhou. Não tem vermelho? Mano, tá difícil a minha vida, voltei tá? Voltei pra mim, mas eu não tenho nada. Tá bem difícil a minha vida. Voltei pra mim de novo, mas eu não tenho meu nada. Deus do céu! Toma. Obrigada, eu acho. Nossa, crazy. Bia, tá difícil a vida. Toda hora eu aperto crazy e não é a que eu preciso. É a mesma coisa. Ô, gente, me ajuda, jogo. Tá manda difícil mais 4. Aqui. Não, eu tô recuperando as minhas cartas tudo aqui que não era pra mim ter. Ô, toma gente. Toma 2. Toma 2 de novo. Não tenho carta. Ai, que burrinha. Crazy, toma essa. Vai, Bia. Não, não ganhei. Não tem verde. Mano, já é a segunda vez que eu quase ganho e não ganho. Acho que eu sei que cor eu acho que você vai ganhar ainda. Essas cores tá muito coisada. Acho que não. Ah, gente. Eu acho que a gente tá precisando que mude pra mesma cor. Eu também tô achando. Vai, Bia. Ah, não, Bia. Desse jeito não, Bia. Nossa, pior que eu não vejo nenhum mais 4 pra mim. Que palhaçada, que... né? Mano, por que você mudou? Muda a cor. Não pra essa, era outra. Ah, você tá querendo azul, né, não, safada? Agora eu me lasquei. Você tá me querendo azul, uhum. Safada. Carol. É, eu me lasquei. Taquei uma. Eu falando que ela queria. Eu falando que não quero saber. Não muda nada na minha vida. Tá bom, então vamos mais uma só pra você perder mais ainda. Que eu já até perdi as contas. Só sei que você tá com 1. Eu devo estar com 7. Eu acho que é 5 que você tá. Não, 6. Tô com 6 ou 7. Ai, não sei também. Gente, você que assistiu esse vídeo até aqui, comenta você aí. Você tá quantas com vitórias. Uma, que feio, hein? Eu não ligo. Mas eu ligo. Eu não ligo. Eu ligo. Eu não ligo. Pelo menos você não começou se gabando achando que ia ganhar tudo. Ainda né? Bem, né? Porque toda vez você faz isso. Então, mas é porque eu já tava com o pensamento de que eu ia perder. Então eu achei melhor, né? Pois é. Ficar quietinha no meu lugar. Também acho. Eu quero essa isso. Cor, por favor. Ai, meu Deus. Não, Bia, pelo amor de Deus. Tá, vou lançar um bloco aqui. Aí eu vou lançar um mais 2.
Aí eu vou lançar esse. Vamos lá, let's go, baby. Let's go. Ah, não! Mano, porque toda hora vem mais quatro pra toma você. Toma uma. Toma outra. Crazy. E não tenho mais nada. Foi só pra fazer você comprar bastante. Entendi. Top. Vai, Bia Gamer. Top pra você também. Se mudar de cor, eu vou ganhar. Será? Sim. Então tá, vamos ver então se você vai ganhar. Ué, mano. Tem que dar uma olhadinha, né? As minhas cartas que eu tô aqui pra você, tá indo pra você agora? Provavelmente. Não sei te informar exatamente, mas eu acho que sim. Toma essa. Toma essa. Ai, Binha Gamer. Mano, fiz caca, não devia ter mudado pra esse azul, velho. De novo essa risada? Você pode parar desse jeito? Você vai espantar as pessoas no crazy! Vida. Ai, meu Deus. Ai, meu Deus. Toma, tonta! Nossa, nossa! Eu pensei, eu vou mudar de cor pra ela perder. Ah, mas eu ganhei. Lero, né? Lero. Quantas que eu ganhei mesmo? Lero. Quantas que eu ganhei mesmo? Olha, a competição era saber quem perdia mais e não quem ganhava mais. Ah, eu sinto muito te informar. Foi o inverso, né? Uhum. Entendi. Mas bom, gente, comenta nos comentários se vocês querem mais uno aqui no canal. Isso mesmo, ou comentem outros jogos. E também, gente, vocês compraram nas redes da Top do Roblox. Os links estão aí embaixo na descrição. Use o QR Code Bia Gamer. Quando for comprar o Robux do Premium, escreve lá, Bia Gamer. Você tem todas as nossas redes sociais. E entrem no nosso servidor do Discord. Então, gente, esse é o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, deixa eu curtir nas redes sociais. Tchau! Tchau! We are